ele não tem uma regra, mas ele tem essa permanente discussão. Quer dizer, o método seria esse, né? No fundo, o método é entre a sensibilidade, vamos dizer, e a cultura, né? Ou como diria o Vivaldi, il cimento dell'armonia e dell'invenzione. Se você tem o impulso da harmonia, você tem o impulso da invenção. Né? Então, aí você tem uma luta entre eles. Né? E esse é o método. Né? Pois é, eu estou muito pouco interessado em exposições físicas agora, porque elas se tornaram um anacronismo, de algum jeito. Né? Porque o motivo básico da exposição é você mostrar o seu trabalho. Se a gente pensar que 99% da nossa cultura é feita de reprodução, de tudo que você conhece, você viu ao vivo 1%, se tanto. E o resto você acredita na reprodução, né? Então, na verdade, ver o trabalho original é importante, mas ele é importante num nível muito alto para um especialista. Porque o trabalho tem uma materialidade, ele tem uma textura, ele tem uma superfície, uma coisa que ainda a reprodução não alcança. Agora, 99% do trabalho está na reprodução. Né? Então você tem, hoje em vez de fazer exposição, por exemplo, eu tenho esse site meu na internet que tem absolutamente tudo. Tem todos os trabalhos de todos os anos, tem uma reportagem de todas as exposições que eu fiz, textos que eu escrevi, textos que escreveram sobre o meu trabalho, referências de outros artistas, tem um universo completo lá, né? Deu um trabalho desgraçado fazer isso, estou há anos fazendo isso, né? Mas eu, de certo modo, a minha exposição é muito melhor na internet do que numa galeria. E o vinho branco é melhor também, né? O vinho branco da galeria normalmente é muito ruim. We'll be right back.